Ó, ao lado aqui do Boni. Obrigado. Boni, desde 1950 pelo rádio, parabéns. Obrigado. É uma honra estar do seu lado, viu? Obrigado, querido. Obrigado. Abraço, parabéns você pela cobertura toda lá da NET, tá? Obrigadão. Social bem informado. Ricardo, muito obrigado, parabéns pelo seu programa, tudo de bom. E vamos continuar trabalhando. A NET tem feito um trabalho muito bonito na televisão, sobretudo na expansão da nossa TV em alta definição. Olha, um abraço a todos vocês que estão assistindo o programa do Ricardo Souza aqui. Um grande beijo a todos. Acompanhe sempre. Alô, pessoal do Vale do Paraíba, eu sou o César Filho e estou com o Ricardo Souza, ligado em você. Olá, pessoal, eu sou a Ellen Ganzaroli, quero mandar um grande beijo para o Ricardo Souza. Ó, Ricardo, um beijo muito especial, mais sucesso ainda no seu programa. Espero que você possa crescer muito mais e a gente se encontrar mais vezes, graças a Deus. Valeu, beijão! Tá bom pra você? Tá bom pra você que está em casa? Estando bom para ambas as partes, Celso Russomano e o Ricardinho aqui, agora, em Campos do Jordão. Um beijo pra turma da NET, aquele beijo, obrigado pela visita e a gente se vê por aí, ó, programa, bote obrigado. Programa. Sucesso! Pra nós! Ricardo Souza, volta e meia. Obrigada a você e eu quero mandar um abraço para toda a galera que está assistindo o programa do Ricardo de Souza. E aqui, ó, insista, persista e não desista. Você que está ligado no Ricardo de Souza, seguramente vai estar ligado em mim, porque nós, ó, somos queridos amigos. Muito obrigado, viu? Felicidade para você e para todos os seus telespectadores. Obrigado a você, Ricardo Souza, social bem informado.